tudo que Jesus fala na Bíblia é reino de Deus. Ele não trata de outro assunto. Primeira coisa que ele diz é: arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus, o reino de Deus. Mas eu pergunto a vocês, se eu estiver aqui no Rio, se eu for para a China, para Portugal, da onde eu estiver, ele está próximo? Tá. Então qual que é a distância? Arrependei-vos. A distância é o arrependimento. Mas arrepender de quê? Do principal pecado que existe no coração do homem, que destruiu o paraíso, que é colocar a culpa em Deus. Quando nosso pai e nossa mãe no paraíso pecaram, Deus veio à terra e disse assim: Adão, que fizeste? Ele não sabia o que Adão tinha feito? Por que ele perguntou? Para dar a oportunidade do arrependimento. Aí o Adão, em vez de se arrepender, o que ele fez? Ele disse: a mulher que tu criastes. Ele botou a culpa em? Perdemos metade do paraíso. Aí a nossa esperança ficou com a nossa mãe. Deus pergunta para ela: Eva, que fizeste? A serpente que tu criaste. Não tem como a gente viver no paraíso se a gente bota a culpa em Deus.